Conversa aí, fala se tá limpando a roupa. Nova invenção da Lena. Aqui tem uma academia, né? É, filha. Uma perninha pra rodar também, Márcio, viu? Fica a barriga falar que eu sou bem magrinha na academia. Pedala, Robinha. Viu mais injeção aqui, né? Tem chutear. Eu tô fumando, doida. Dez calorias acabou.